Pronto, lavei meu nariz, tá tudo de boa. Tá tranquilo. Deste padre episcopal pode casar. O que é um padre episcopal? Bom, queridos, estamos aqui no duelo entre Giro e Original Meio. Original Meio tem um baralho extremamente chato de fazer congeladinho e enrolar e jogar com o DK dele. E o Giro, ele falou, eu acabei de jogar uma partida longa, tudo bem, era baralho de controle. E o Giro falou que lá, tryhardou contra o MEI. E ficou de debossagem. Ficou de debossagem. Aí eu falei: não, Giro, vem aqui e desafio o MEI então. Aí ele conhece o baralho do MEI. Pegou um baralho super rápido, que é um baralho de Ladino ímpar. Ladino ímpar. Vamos ver, MEI. Eu acredito, MEI. Eu acredito. Senão você vai passar vergonha no YouTube, velho. Porque o nome do vídeo vai ser O Incrível Duelo, o duelo incrível, o duelo épico entre Giroca e MEI. Giroca, que também se auto-intitula Giro Agostado. Fudeu, o melhor drop 3 de Rogue Impa. O melhor drop 3 de Rogue Impa. Fudeus. Glória a Fudeus. Instapole, suave, tranquilo. Eu até tirei a música, queridos. Mas não vou deixar vocês no silêncio, colocar a música do jogo. Tirei a música que tava rolando um sonzão aqui, mas é pra poder ir no YouTube sem tomar reclaims, direitos autorais de coisa e tal. E aí, Samurai Coder? Passou a banana? Não, passei algo. Água mesmo. Padre Fábio de Melo, esse padre é bonito pra porra, sim. Padre Fábio de Melo. Fudeu, meio. Fudeu. E agora? O que você vai fazer? Glória a Deus. Tem recursos nosso Original Mei. Tem recursos do Giroca. Eu não posso ver, infelizmente, as cartas do Giroca. Senão ia ser bem legal também. Fudeus. Agradeço. Fudeus. Eu vou me mutar aqui para eu poder comentar a partida sem vocês me espionarem, tá? Honestamente, eu não entendi essa jogada do MEI, porque na jogada no turno posterior aqui, ó, com a anomalia arcana e explosão arcana, ele poderia ter limpado a mesa. E ele escolheu congelar esse lacaio. Eu teria dado o impacto ígneo e tirado a Ofelia, foda-se, pra tomar um de dano a menos. Ele já tinha mais 8 de armadura, dá pra ele limpar isso aqui tudo depois. E esse congelamento, ele pode ser usado, já que eu conheço o baralho e ele conhece também, ele tem muita coisa de congelar no baralho dele, entendeu? Esmagadora. Essa limpeza ele já tava com isso na cabeça, né? Eu não vi porque ele economizou 3 de dano, talvez por justamente conhecer o baralho melhor e saber que tem recursos. Ele tem escolhido não tomar 3 de dano e não ficar tão perigoso, mas ok, entendo. Por que você não pode ver as cartas do Girino? Porque eu estou inspecionando só o Original Mei. Mei original congela no HS? Sim, congela no HS também. Ele é um congelador sinistro. Samirás Terluna, quando você joga a carta que está mais à direita, você compra uma carta. É importante, interessante. Turno 7 ele pode usar um golpe flamejante. Cara, olha esse combo. Vai ser Golpe flamejante limpa a mesa. Turno 9 é o que ele precisa. O baralho dele é todo focado na Jaina. Todo focado na Jaina. E o sonho de consumo dele seria, na verdade, usar Artífice Arcano e Golpe Flamejante, mas ele não vai poder, aparentemente. Vai ser Golpe Flamejante mesmo. Xablau. Esse Caldeirão Elemental, depois eu vou dar uma ideia para ele que usar o Baron Geddon seria, tipo, mil vezes melhor. Nossa! Mentora Risonha de 2018. Essa carta foi nerfada, saiu da maioria dos decks, né? Ó, isso é bom. Mirás Terluna, Acólito, Futuro é Nosso, vai comprando, ó. Contemplai as ferramentas. Não tá comprando carta?
Meizinho tá bom e já passou do turno 8. Vai ficando difícil pro Giro, que perdeu um pouco do poder do early game. Ele deveria estar estourando a cara do Mei. Vai ter que usar possivelmente um Leroy com sangue frio pra dar 10 de. Puta merda. Agora é a hora. Agora é a hora, agora é a hora. Olha esse combito. Nossa, vem forte, hein? Vem forte, vai ter que congelar muito, tá perigo. Pode ser agora que o Mei morre. Pode ser agora que o nosso querido Mei vai pro inferno. Lidar com 9/9 assim não é tão simples. Tem uma compra de carta ali no acólito, talvez mais. Usar já ainda não vai ser suficiente, aparentemente. Vai ter que comprar alguma coisa aí interessante. Ok. Se não tirasse a Mirácia Luna, tinha uma de Guerreiro Voodoo que ia dar um estrago. Polimorfia! Mas é cagado esse garoto. Mas é cagado. Vai comprar armadura ainda. Polimorfar aquela delícia daquele 9-9, Cavaleiro Sangrento. E ainda comprar uma carta, olha só. Ou duas, né? Ou duas. É, não vai comprar duas, mas. Tá bem demais, tá bem demais. Que top deck insano. Que top deck insano. Será que vem outro Cavaleiro Sangrento? Mas aí tem quebra-feitiço. E provavelmente o Mei vai usar a Jaina, né? Vai começar a transformar todo mundo em elementais de gelo e vai dificultar demais o trabalho do Giro. Estudando aqui qual é o. Se ele tira os escudos divinos, se ele tira o outro Azucrinotron. Na verdade é o Giro jogando. Ok, ativo sacano, vai pro inferno. Sem pensar duas vezes, o Mei vai jogar essa Jaina. Agora é o perigo. O coração das cartas brilhou. Agora é o perigo. Agora é o perigo. De um duelo que veio do fundo do chat. De um duelo de uma provocação. O jogo vai ficando azedo pro Giro. O jogo vai ficando azedo para o Giro. Azedo para o Giro. Olha que jogo azedo. Pense. Glória ao Sindorei. Assassinar, tirando elemental, muito boa jogada do Giro. Também conhecido como Giroca, pelos íntimos, tá? Ok. Interessante. Tomando dano, estilhaço glacial. Barão Guedão. Barão Guedon. Baron Geddon, olha que destruição pode gerar aqui o Mei. Pode simplesmente voltar um life dele inteiro se jogar esse Baron Geddon. E GG Giroca. Provavelmente difícil, né? Pessoal no chat torcendo pro Giro. Tem ninguém torcendo pro Mei? O tempo derrete. Tá segurando o Barão. Nossa, ok. A meu ver seria a jogada assim mais lógica, né? Talvez o Mei pense que ele vai jogar alguma coisa, sei lá, a mais no campo para curar mais. Ué. Poder do cogumelo, vai tomar algum dano. Não entendi muito bem essa jogada, mas tudo bem. Eu vou perdendo elemental. Powers cogumelos. Agora um Silence com Barão fica difícil, né? Não vai acontecer. Giro se escreve com G de God. Mei to win. Mei God. Mei good. Mei to win.
Eu não entendi essa jogada, velho. Eu juro que eu não entendi essa jogada. Ele podia ter dado Fireball, ele podia ter dado Baron Gendon, enchido o life dele inteiro, quase. Escolheu deixar um 8-8 na mesa. Jogar o Baron Gendon agora, né? Artífice Arcano Fireball? Ok. Ok. Decidiu comprar mais cartas, pegou ali 3 de armadura, de forma que não dê... Ué, bicho. Dependendo do que o giro tirar, é GG. Cara, o main não precisava passar por essa situação, não precisava mesmo. Não precisava mesmo. Tem 5, 8, 11, 13. Faltam 2 de dano. Faltam 2 de dano. Como é que ele fica... Como é que ele fica... Vai tomar um Leroy na face, merecido, ó. Por sorte, hein? Que sorte enorme. Meio do céu. Ele não sabe como é que funciona o Baron Gendon e o... junto com a Jaina? Vai voltar um pouquinho de life. Voltar um pouquinho de armadura. Transformar mais elemental. Meio misplay do século sem dropar esse barão. Eu não entendi, não. Barão naquela hora garantiria pra ele a partida sem dúvidas. Sem dúvidas. Ainda não tá ruim, mas ele deu pro giro a chance. Se viesse um Leroy, se viesse um Fungimante, se viesse qualquer coisa desse tipo, né? É, agora começa a recuperar life. Ainda mandou um taunt, ok. Bem jogado. Um dia vou ser que nem você. Bem jogado. Caralho. Curve-se ante sua rainha. Ele vai ficar enchendo o saco, velho. De virada é mais gostoso. De virada é mais gostoso. O chat tá mandando. Eu, o meio é o terror. Curve-se ante sua rainha. Toque gélido da vitória. É isso aí. Obrigado. Senhoras e senhores, temos um vencedor. Original May. Curve-se. May, pelo amor de Deus, velho. Você não sabe como é que funciona o Baron Gendon, não? Que Baron Gendon? O Barão ali, o chat tá falando que foi a misplay do século. Eu sei disso. Mas eu, não, eu queria ver se ele tinha o negócio. Eu acho que o Leroy teria me matado ali.
Mas o barão, ele não deixaria o campo. Ele destruía quase todo o meu campo também. Eu ia recuperar até o 30 de vida. Eu calculei. Então, cara, 30 de vida? Você precisa de mais o quê? Eu precisava tirar o board dele, pô. Eu não ia tirar o board, ele ia destruir meu barão e ia ficar sem nada no outro turno. Bom, queridos, vejam o replay aí e vejam se o Mei tem razão. Pra mim, foi a misplay do século. Você ficava... Eu ia matar todo mundo. Você não precisa de matar todo mundo. Você ia curar, você ia se curar no full. Você ia se curar full. No outro turno você tinha Fireball, você tinha Silence, você tinha tudo. Entendeu? E você estava com o exato 7 de mana. Barão com o exato 7 de mana de custo. Tipo, era muito lógica a jogada. E você, pum, passou, velho. Mas foi um bom espetáculo. O Giroca provocou e acabou levando de girada. Não é? Espero que vocês gostem aí. Deixa o seu like, deixa os comentários. Beijão do Dash, até a próxima.